Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou no começo do vídeo aqui para avisar vocês que todo vídeo aí tá rolando um código escondido de 3 euros aí de saldo no CSGO.net, beleza? O código é igual esse daqui, cara. Esse daqui não foi usado ainda, então corre lá e tenta utilizar. Primeiro que pegar o código aí no vídeo vai ganhar uns 3 euros. Lembrando, esse código, né, um parecido com esse vai estar escondido. Todo vídeo tem um escondido, alguns são fáceis, alguns são difíceis. E vai ter uma interrogação nele que você vai ter que adivinhar qual número é, beleza? Então, bem simples, então boa sorte aí a todos. Lembra de utilizar o código amigo aí também, para ganhar 35% de bônus no depósito. Mas é que é mais bônus, coloca CSGO.net no link e você ganha 15% a mais ainda, ou seja, 50% de bônus aí no depósito, cara. Ainda vocês ainda tem esses códigos de 3 dólares, ainda tem um brindezão fazendo formulário aqui de 6 a R$ 50, cara. E já sai profitando muito. Então, bora pro vídeo e utilizem o código amigo aí. Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net e hoje estamos trazendo um vídeo aqui hoje testando caixas novamente, maratona da Danger Zone Cage que custa 2 e 3 aqui no CSGO.net. Hoje vamos abrir 100 dela e ver se ela vai dar um profit ou um prejuízo pra gente. Vamos ver se ela é uma caixa boa, uma caixa que compensa abrir aqui no CSGO.net, beleza? Sem muita enrolação, bora lá. Lembrando o código amigo ativo, passou no começo do vídeo aí. Utilizem, façam o formulário para ganhar o um brindezão e ainda. Vocês ganham um bônus de depósito de 35% mais 15% do NIC, ou seja, 50% em todo o valor depositado. Quem já puder deixar aquele like no vídeo, eu agradeço, cara. Quem quiser, bem nice, deixa o sub também. E bora lá. Por enquanto deu prejuízo só aqui. Por enquanto só prejuízo. Odeio começar assim com prejuízo, velho. Tem caixas que são muito boas, tem caixas que são mais ou menos, tem caixas que são ruins, a gente é sincero. Exemplo, a caixa passada CS20 foi muito boa. Manos do céu, o quê? O quê? Manos do céu, 2 dólares e 106. Eu não. Meu Deus do céu. Manos, a gente já pegou metade do valor da caixa em 1K, velho. Da abertura em 1K. Eu não acredito nisso, cara. Cara, GG, GG, vou te falar. Se continuar desse jeito aí, mano, a gente sai com 400 dólares daqui. Mas claro. A gente não vai ver se a caixa é boa ou não por causa de uma skin, tá ligado? É pela constância aí. Vamos lá ver, vamos ver, vamos abrindo aí. Mas que foi uma cagada grande, foi, cara. Vou falar pra vocês. 11 dólares, ó. Por enquanto começou a dar profit. Essa caixa tá boa. Por enquanto ela tá legalzinha, sem falar que as skins dela são bem bonitas, tipo essa Galil, MacDeath 250, USP. Tem umas feinhas aqui, essa é mais barata, mas agora foi um prejuízo total. 1,22 de 8 dólares, prejuízo total. Deu uma meca. Beleza, quase pagou. Perdeu um dolinho e pouco ali. Vamos vendo. Livermore. Essa Livermore tá vindo 40 centavos, 2 dólares. E veio 40 centavos. E agora foi mais um prejuízo total. Vamos ver. Seria legal pegar uma Neonorn, guys, que a gente já pegou uma Simov, cara. Até agora, por enquanto, começou a dar ruim. Não tá dando legal. Vamos oscilando. Vamos pegando aqui, abrindo duas rápidas. Uma rápida. Três. 10 dólares. Vamos abrir quatro. Nevermore. 2,76 mais quatro. Vamos ver aí o que ela vem pra gente. Momento, meca, meca. Tá, profitaço, profitaço. 14 dólares. Vamos ver. Dois, faz quatro rápida. Outro profit, God pra caramba. Por enquanto, essa caixa tá sendo bem legal, guys. Tivemos algum prejuízo ali de 100%, algumas aberturas que deu ruim, mas foi casos bem pequenos, né, cara? Por enquanto, ela tá vindo uma skin legal, dando profit, pelo menos pagando quase sempre pagando a abertura, cara. Então, tá com uma constância bem boa, tá bem legal. E vamos ver aqui. Eu senti um lag aqui, guys. Deixa eu ver o que que é, velho. Senti um lag bem grande aqui. Deixa eu fechar isso daqui. E vamos ver aqui. Gente, eu acho que foi o site que lagou. Ah, é esse daqui mesmo. Vamos ver.
56,99. Mais 4. É, começou a dar prejuízo. Mais uma rápida. Profit, duas rápidas. Profit, bem grande ainda, personal. 3 lenta, vamos ver. A gente começou com 203 dólares, tem que ter mais do que isso, mas a gente vai ter, porque a gente trocou uma marca de 100 dólares, né, cara? Então acho que a gente vai ter pelo menos uns 300 ali, se a gente der um pouquinho de sorte. 11 dólares. 3, tá, agora foi prejuízo. Uma Nevermore. 3,18. 18. Tá bem profit. Bem profit, cara. Profit bem massa. Vamos ver. E vai dar pra abrir mais duas, se não me engano. É, mais duas. Pipidal, acho que é carinha, não é? Não. Nossa, é bem baratinha. Podia ser cara. Ele é bem bonito esse daqui. E terminamos no prejuízo mais. Mano, 200 dólares aberto. Ganhamos 286. Por... Mano, se não fosse sacado 100 dólares, sinceramente, a gente não estaria no profit, eu acho. É, não estaria. Mas é isso, a caixa tem uma constância boa, temos skins legais. Ou compensa você abrir algumas aí se quiser. Esse foi o testão na caixa da CS20 no CSGO.net. Quem gostou, deixa o like, se inscreva. Até a próxima e fui! Tamo junto!